acorda, né? Que tá de espanco, queixo e não soube buscar água e nada outro. Sim, mami. Vou dar cor aqui com a nossa palavra. Eu não quero só aqui. Quero outro. Não quero outro. Quero. Bom, não só vai. Mas que com difícil situação da Bira, queda para riba boa palavra.